Câmara dos Deputados, eu preparei um VTzinho explicando quais foram as propostas que foram analisadas lá pelos parlamentares e os próximos passos. Vamos lá. A proposta de emenda à Constituição aprovada na Comissão Especial prevê, já para as eleições de 2022, a adoção do chamado Distritão Puro. A mudança implementa o sistema eleitoral majoritário na escolha dos cargos de deputado federal, estadual e vereador, em que são eleitos os mais votados, sem levar em conta os votos dados aos partidos. Mas o texto irá ao plenário da Câmara dos Deputados com outra opção: a manutenção do atual sistema proporcional, porém, com a volta das coligações entre os partidos. O parecer aprovado ainda altera o sistema de eleição de presidente, governador e prefeito do majoritário para o voto preferencial a partir de 2024. Nesta modalidade, o eleitor elenca uma lista de candidatos de sua preferência. Na apuração, serão contadas as opções dos eleitores até que algum candidato reúna maioria absoluta dos votos. Mudança ainda na cláusula de desempenho. Além do percentual mínimo de votos válidos e o número mínimo de deputados federais eleitos em ao menos um terço das unidades da federação, passa a ser considerado o mínimo de 5 senadores eleitos. Para serem aprovadas, as mudanças precisam do apoio de 308 dos 513 deputados. Depois, é preciso a aprovação no Senado até o dia 2 de outubro, para que tenha validade nas eleições de 2022. E, Efraim, você fez repercussão disso, né? Da aprovação na comissão. Veja o que diz o presidente da Assembleia, né? O deputado Temístocles, sobre essa questão aí do distritão aprovado em comissão. De lado da Câmara dos Deputados, votou a questão do distritão. O que o senhor acha? Para não errar, vamos esperar o plenário. O senhor acha que não passa no plenário? É um ponto de interrogação. Aliás, não é só na Câmara. O que passar na Câmara tem que ir para o Senado. Ontem a presidente, a deputada Tereza Brito, disse que pediu para o senhor a fazer o levantamento das faltas dos deputados para caçá-los ou cortar o salário deles, caso eles faltem. Como é que o senhor vê isso? Então, quanto a salários, nós descontamos. Eu não vou fazer propaganda para o Efraim de quem é que dei falta A, falta B. Agora, para caçar um parlamentar, é necessário um documento por escrito, vai para a comissão, tem que provar, de acordo com o regimento da Assembleia, que este parlamentar realmente faltou tantas sessões sem nenhuma justificativa. E agora, ontem também teve uma discussão muito ampla por questão dos deputados dizendo que os secretários não respondem seus ofícios. Responde, rapaz, responde. Na hora que o secretário não responder, o parlamentar A, B ou C tem que encaminhar um documento para a presidência da Assembleia. Então, o Efraim tratou três temas importantes com o presidente Temístocles, mas vamos começar com o distritão, que ele disse que ainda é cedo para avaliar se é bom ou ruim, porque tem que ter 308 votos na Câmara duas vezes e depois tem que ir para o Senado e ter 54 votos. O Efraim também ouviu, depois eu vou querer a opinião de vocês, tá, sobre o distritão. O Efraim flagrou hoje um encontro do presidente da Câmara de Teresina com o presidente da Câmara de Timon, é isso, doutorzinho? Isso, doutor, Wilmar Rezende. O Wilmar Rezende. E falou sobre esse negócio do distritão, os dois comentaram. Na comissão da Câmara dos Deputados, na questão do distritão. O senhor acha que vai passar? É bom ou ruim para... Na realidade, eu sou contra o distritão. O distritão, você enfraquece os partidos, não só, mas como também você dificulta a ascensão de outras pessoas, de outras lideranças. Por quê? Ora, se você tem um distritão, você vai favorecer quem? Vai favorecer quem já está no mandato, você vai favorecer quem tem grande visibilidade na televisão. E as pequenas lideranças, vocês vão ter mais dificuldade de poder estar encaixando na vida pública. O senhor está pensando no senhor não, porque o senhor seria bom, né? Eu poderia estar achando bom, mas eu sou muito realista e muito tranquilo com isso aí. Então eu tenho minhas convicções e eu tenho essa convicção de que o distritão é altamente prejudicial
à democracia. E o senhor, doutor, qual é a sua opinião? Tenho a mesma opinião, até pela minha formação política, né? Eu vim das bases do movimento estudantil, com uma família humilde, ninguém da minha família tinha conseguido mandato eletivo, então eu sei da dificuldade que eu tive para ganhar a primeira eleição. De lá para cá eu venho renovando meus mandatos. Poderia estar feliz, satisfeito com o distritão, que para mim, pessoa, seria melhor. Para mim, como candidato a vereador, seria melhor. Mas tenho essa mesma opinião, que acaba com os pequenos partidos e principalmente com essas lideranças que pleiteiam o primeiro mandato. Aí as ponderações do presidente da Assembleia, do presidente da Câmara em Teresina e do presidente da Câmara em Timon, trazidas aí pelo Efrem. Perguntas. Primeiro, vocês, o distritão iria melhorar a democracia ou piorar? Rapidamente, por favor. Acredito que piorar, Matheus. O individualismo ia prosperar com relação aos candidatos. Ia piorar. Sávia? Amadeu, eu converso com muitos políticos e eles sempre falam assim, o distritão é melhor para mim, o distritão é pior para mim. Eles terminam confidenciando que o cálculo para defender o distritão é o que é melhor para eles, o que é melhor para o Brasil. Bibocracia, para o Brasil. O que é melhor para o Brasil não é o distritão. Não é. É o fortalecimento dos partidos. Ananias? Não é o distritão e, pelo que a gente está sentindo aí da classe política, dificuldade para passar, para ser aprovado, principalmente no Senado. O Ananias se antecipa, acha que não vai valer para o ano que vem. Ari? Já falei aqui, repito, é uma eleição majoritária e a ideia do Legislativo é exatamente de proporcionalidade mesmo, de todos os segmentos da sociedade serem contemplados, ou seja, os votos dados ao partido e não individualmente aqueles 30 mais votados ou os 29. Então, acompanho os demais colegas que não é o melhor modelo para a democracia. Efrem? Olha, eu sou a favor porque é muito frustrante a pessoa ver eleita, a pessoa que foi a menos votada. Então, é muito importante que seja mais votado, porque hoje tu disse, não, só foi o seu Henrique, não, de repente nasce uma nova liderança, tipo assim, a Juliette, uma mulher que abriu o coração de todo mundo. A pessoa fica, ama e vota. Efrem lança Juliette para deputada federal pela Paraíba no ano que vem. Ari, opinião também, só o Efrem que tem, né? Verdade. Não, depois dessa, eu sou cada vez mais contra o distrito. Só que, como é, sabe? Não, fortaleceu a minha convicção. Contra o distritão. Amadeu, e o professor Washington Bonfim respondeu o Edson Mello com uma frase. Já você dá. Só uma frase. Você vai dar a frase dele. Eu quero só dizer que, põe de novo o duelo, Joana, porque teve a réplica, né, na tela, mas depois de eu falar. Eu quero dizer, por exemplo, para mim, em tese, poderia ser positivo este distritão, porque eu sou figura pública, tenho visibilidade. Mas, do ponto de vista do aperfeiçoamento da democracia, seria péssimo para o país nós termos a aprovação do distritão. O que já é ruim a representatividade, pioraria muito, muito. Porque aí nós não teríamos 500 e hoje temos 30 partidos na Câmara, né, representados, 32, uma coisa assim. Se passar o distritão, nós vamos ter 513 partidos. Cada um deputado é um partido. Você imagina como é que um presidente para administrar. Aqui no Piauí seriam 30 deputados estaduais. Como é para o governador administrar? Prefeituras, vale o mesmo raciocínio, enfim, em função da aperfeiçoamento da democracia, eu sou contra. E as coligações? Adeus. Fala, Ananias. Só atualizar a respeito do empréstimo. Foi aprovado nas comissões, aprovado em primeira votação, uhum, e agora está indo para a segunda votação no plenário da Assembleia. Ainda hoje? Ainda hoje, está indo para a votação agora. Tá, então ainda pode ser aprovado ainda hoje. Falaria agora, volta para o duelo, Juliana. Do Edson Mello, vem desde ontem, está vendendo. Registrar antes que a sua vaga vai com ou sem distritão. A resposta Muito obrigado. Muito obrigado, meu chefe de gabinete. Resposta de Washington Bonfim para o Edson Mello. Ele está enganado. Eu não tenho votos, nem Timon. Bem-humorado. Se tirou do jogo. Pois é, ele. O vereador Edson Mello, ele está ajudando a deputada Lucia como estrategista político, que ele é dos bons, né? Era tão bom quando a política era inteligente assim. E falando nisso, na fala do Edson Mello, eu não vi comprometimento com a Luci, né? Ó, Ananias!